from Brazil, ladies and gentlemen, Kevin em cima do pé dele, Drago, aí, ó. Pode fechar, fecha o triângulo em cima do pé. Vai, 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 faz isso, faz, faz. Aí fecha em cima do pé. Defende o pescoço. Bota, segurando aqui. Ó, aqui, aqui, aqui. Pera-se, relaxa. Pisca, relaxa. Não é nada, Drago. Perdoa-se. Não deixa fechar a mão. Drago, fecha, fecha. Em cima do pé do Drago. Perdoa-se. Muxa. Ó o triângulo, não, fica, deixa ele aqui. Muxa, vai, Drago, muxa, mano. Peraí, Pisca. Tranquilo, Drago. Solta, solta, solta.
Joelhada pra trás, já saiu. Joelhada na cara, Drago. Joelhada na cara, joelhada na cara. Bum, mais forte, forte. Bum, mais forte, Drago. Vai dentro, vai dentro. Solta esse choco. Solta ele, porrada. Olha pra cima, Drago. Entra, entra, entra. Isso. Tira a mão, aí. Porrada com ele, vai. Aí, pegou. Labai gerai. Давай, жму. Vai,